Oi. Já ligaram? Tá? Oi, oi, oi. Oi, oi, um, dois. Oi, um, dois. Ô Zairo, boa noite a todos. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Perdão. Não te glorieis do dia de amanhã, porque não sabes o que trarás à luz. Solicito agora para que faça a leitura do expediente.
Sessão do dia 13/11/2017. Expediente. Moção número 046/17, de autoria do vereador Zairo Casagrande. Indicação números 976 e 977/17, ambas da autoria do vereador Zairo Casagrande. Indicação 978/17 e 979/17, ambas de autoria do vereador Salésio Lima. Projeto de lei complementar do Executivo, PLC/PE/043/17. Indicação número 980/17, autoria do vereador Ademir Honorato. Requerimentos números 363/17, 364/17, 365, 366, 367, todos de autoria do vereador Júlio Kaminski. Projeto de lei do Executivo número PE/127/17. Requerimento número 368/17, de autoria do vereador Valmir D'Agostini. Tem leitura aqui específica. Senhor presidente, cumprimentando-os cordialmente, dirijo-me a vossa senhoria para justificar a ausência do vereador Jair Augusto Alexandre nas sessões do dia 13 e 14 de novembro do corrente ano. Nessas datas, conforme lhe faculta o capítulo 3º do artigo 85, letra D, o vereador Jair Augusto Alexandre estará representando o seu segmento na cidade de Santos, São Paulo. Atenciosamente, Agostinho Coslar de Oliveira, assessor parlamentar. Senhor presidente, cumprimento vossa cordialmente, dirijo-me vossa excelência para justificar a ausência do vereador Tita Belloli e da vereadora Giovanna Benedetti Zanetti na sessão ordinária desta data, em razão de os mesmos estarem representando a Comissão de Educação desta Casa na discussão sobre a Escola Democrática, realizada pelo Movimento da Escola Democrática no auditório Rui Wilce da Unesc. Na oportunidade, renovo os meus protestos e considerações distinto apreço. Atenciosamente, assessor parlamentar Lucas Camilo Barros. Questão de ordem cedida ao vereador Miri D'Agostini. Senhor presidente, a minha questão de ordem é para retirada do requerimento 368/17. 368/17. Será atendido em pleno. Correto. Questão de ordem cedida ao vereador Júlio Kaminski. Senhor presidente, eu gostaria de tirar de tramitação dessa casa o PL 140 de 2017, que dispõe sobre a adaptação de canos de descarga nos veículos automotivos urbanos e empresas de transporte coletivo no município de Criciúma, senhor presidente. Será atendido em pleno, vereador. Obrigado, senhor presidente. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Com a palavra, o vereador Ademir Honorato. Declina do seu tempo. Com a palavra, vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, demais pessoas que nos acompanham nesta noite, a minha vinda a essa tribuna, senhor presidente, é falar sobre a usina de asfalto. Ela foi inaugurada, eu achava que ia levar mais tempo, mas o prefeito parece que está agindo bastante rápido quanto a isso. E eu quero parabenizar ele pela sua atitude, né, de realmente já botar em prática. E agora, só sobre essa tribuna, para deixar registrado que eu espero que ele faça um cronograma de trabalho dentro de uma realidade de necessidade de cada bairro. Porque hoje nós temos lá na Grande Próspera o vereador Moacir Dajori, que convive lá no dia a dia, e muitos de vocês, o Zairo, principalmente, naquela região da linha Batista, né, vereador Zairo, Miri D'Agostini, que convive, nós soubemos da necessidade do nosso bairro lá, a começar pelo bairro Linha Anta, Vila Isabel. É um bairro que sempre foi abandonado, sempre desprezado, por seu limite de município. E todo o limite de município, geralmente, ele fica no esquecimento, e o bairro lá realmente sempre foi lutado. Moacir, aqui eu acompanhei durante todo o mandato do Moacir, e todo o mandato que eu estive aqui, a gente brigou para que a gente conseguisse, pelo menos, para pavimentar e melhorar lá o bairro lá do pessoal de lá, e até hoje não foi feito nada. Mas agora eu espero que realmente esse cronograma de trabalho comece, a linha Batista, pelo Buenos Aires, o antigo Mosquiteiro,
Ali ainda, nós temos ali na Brasília ainda ruas não pavimentadas. Então, eu espero que realmente o prefeito se sensibilize e que faça um trabalho voltado lá para... Vereador Antônio Manuel, Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador Moacir da Júlia. Eu agradeço, vereador, e concedo uma parte à Vossa Excelência. Então, vereador, eu acho que o prefeito tinha que fazer, e eu espero que faça assim, olhar os bairros mais antigos primeiro, né? Tem que ver, a ver se saiu um loteamento que saiu há 5, 6 anos já vai ser asfaltado. Então, vamos olhar as comunidades. Como você fala, o loteamento Santa Isabel e outros loteamentos da Grande Próspera, dos bairros da Grande Próspera, são loteamentos que têm 50, 60, 70 anos. Então, a gente espera que ele dê prioridade, realmente, primeiro para aqueles os bairros mais antigos, que já estão esperando há mais tempo, né? É, eu concordo. Eu espero que seja assim, né? Inclusive, acho que se precisar, nós vamos, como representante da Próspera, eu me junto à Vossa Excelência, ao vereador Zairo, e a gente vai lá conversar com ele para ver desse cronograma. Eu gostei bastante da ideia de Vossa Excelência. Obrigado pela parte. Vossa Excelência dispõe de mais um minuto do vereador Zairo Casagrande. Primeiro, vereador Toninho, a importância do assunto que o senhor traz para esta casa, a discussão. Eu tive a oportunidade de fazer uma reunião no bairro Linha Anta, e realmente é o extremo da cidade. É uma ponta esquecida, né? E a situação é de calamidade, né? Então, quero fazer minhas as suas palavras e me colocar de forma simples à disposição, né? Vocês que são majoritários naquela região, mas podem contar também com esse vereador. É, vereador, eu quero dizer para você que realmente a gente precisa ajuda de todos os pares desta casa, pelo fato de que nós somos vereadores, não de bairro, mas de toda uma cidade de Criciúma, né? Então, nós temos que nos unir e não ficar medindo forças de A ou de B, mas sim se juntar e resolver os problemas hoje, que é calamitoso, principalmente o bairro lá da Linha Andas, que, como você bem colocou, está bem desprezado. E um outro bairro que eu sempre falo aqui, já estou até enjoado, sendo assim... As pessoas já não aguentam mais ouvir eu falar, é o bairro Vila Rica. A parte de cima do bairro Vila Rica está totalmente abandonado. Ele tem duas ruas que foram asfaltadas no tempo do governo do doutor Antonelli. Foi emenda quando o deputado federal Acélio Casagrande nos concedeu e a gente asfaltou duas ruas. E as demais ruas lá, e agora saiu um loteamento novo, está totalmente lá no estado de que... Não tem condições de trafegar lá naquelas ruas lá. Então, é isso que a gente está pedindo. A UPA da Próspera, eu passei ontem na UPA da Próspera e observei que estava tudo iluminado, vereador Moacir. Tudo bonito lá, está tudo legal. Eu só espero, assim, que o prefeito também, da mesma forma que ele agiu com a usina de asfalto, que foi bastante... agiu de uma forma rápida, e que ele, agora, ele contemple a nossa cidade, principalmente, toda uma cidade... que agora, inclusive, querem que o pessoal lá da Boa Vista, lá do Pinheirinho, querem fechar o 24 horas lá para que eles venham se ocupar ali da UPA. Eu acho, tipo assim, que cada lado é um lado e cada um tem que se respeitar. Conforme a necessidade que tem de se transferir para lá, tudo bem. Mas, a princípio, eu não concordo de que ele feche o 24 horas da Boa Vista, pelo fato bem colocado aqui, eu acho que foi pelo vereador... se não me engano, pelo vereador Paulo Ferrarese, e que as pessoas não têm condições financeiras de estar pagando o transporte. Aí ficam se utilizando de pagar passagem, que a passagem não é nada barata da nossa cidade. Daqui a pouco precisa de alguém transportar, mas hoje a gasolina, no preço que está, ninguém tem disponibilidade para estar fazendo favores para as pessoas. Às vezes fazem porque são pessoas que querem ajudar, mas sabe que lá na frente vai fazer falta no seu bolso. Então, eu acho que nós temos que brigar para dar continuidade no 24 horas da Boa Vista e que a UPA esteja também à disposição, mas dentro de uma necessidade real de que, se não tem um atendimento lá, a pessoa seja transferida para lá, mas de uma forma que lá primeiro dá o primeiro atendimento, que é a Boa Vista. Então, é isso que eu gostaria de pedir à união nossa nessa casa e que essa UPA da Próspera realmente se torne realidade. Começou pelo governo do Clésio, em 2009, 2010, era para ser inaugurado em setembro de 2010, vereador Zain. Eu me lembro como se fosse hoje, aqui nesta casa, a gente comentava, e você vê quanto tempo já passou.
daqui a pouco termina o mandato do Clésio novamente e não se realiza o sonho que tanto as pessoas aguardam. Mas eu acredito que até dezembro ou janeiro, mais tardar, ele realize aquilo que realmente deveria ter sido realizado lá atrás, que é a inauguração da UPA da Grande Próspera, que vai servir em muito as pessoas que tanto procuram nas filas de espera aí para ser atendido ou ser medicado ou coisa parecida. Seria isso aí, senhor presidente. Com a palavra, vereador João Batista Belloli, ausente. Com a palavra, José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, ao público presente, a todos que nos acompanham pela TV Cidadã, pelo Facebook. Senhores, senhores vereadores e público que nos acompanham, eu gostaria também de acompanhar a fala do vereador Toninho. Esperamos que no ano que vem, inicia-se, o prefeito disse que até o mês de dezembro vai ser feito a operação tapa-buraco em toda a cidade, e no mês de janeiro inicia a pavimentação. Soubemos nós que tem recursos das multas, né, da STC, hoje da TTT, né, então que pode ser transferido aí parte para compra de insumos para a usina de asfalto. Isso é importante, mas nós temos 50 milhões de financiamento do Fomplata, aquele empréstimo que deve entrar, começar a entrar no ano que vem, que vai ter muito recurso, e também o governo do município está cadastrando várias ruas da nossa cidade para um novo financiamento, são 30 milhões, e deve se cadastrar e ter uma resposta agora até o final do mês de novembro. 30 milhões de reais para pavimentação em vias que passam o ônibus, que circula o ônibus na nossa cidade. Até estive junto com alguns moradores, vereador Salésio Lima e vereador Feuser, do loteamento Elisa 2. Isso quem nos informou foi a secretária de obras. Então, que bom que possa, com esses recursos, né, dar um andamento em parte da cidade em pavimentação. Mas eu acho que pode-se fazer caixa do município, e essa usina tem muito que se fazer com a equipe boa para a nossa cidade, pode-se pavimentar muito. Então, precisa de uma atenção do governo, que seja investido recursos, que tem muitos recursos que estão por aí, e tem que ser investido em massa asfáltica e pavimentar, principalmente, as ruas da nossa cidade e dos bairros mais carentes. É o que estamos esperando. Também falar sobre o 24 horas. Claro, Toninho, nós precisamos que continue o 24 horas no bairro Boa Vista. A nossa cidade precisa de uma distribuição no atendimento à saúde, e tem que continuar. Eu acho que o prefeito deve olhar com carinho, porque precisamos de atendimento de qualidade, tem que melhorar o atendimento também lá. E a partir do momento que é necessária a transferência para a UPA, claro que sim, que se transfira para lá, mas o 24 horas deve continuar atendendo as pessoas durante o dia e a noite. Obrigado, senhor presidente. A palavra a vereadora Camila Nascimento. Declina do seu tempo. Com a palavra, vereador Salésio Lima. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, cumprimentar o público nessa noite. Eu estava ali, não iria falar, mas mediante a colocação da usina de asfalto, me dei no direito de subir à tribuna para poder também contribuir um pouco. Eu fico preocupado, porque nós queríamos uma usina. Nós hoje temos a usina, vereador Toninho. Segundo consta, a usina coloca 40 toneladas de asfalto por hora. Tu sabe o que, que faz com uma 40 toneladas de asfalto? Mal uma lombada daquela, faixa de pedestre elevado. Se nós colocarmos 8 horas trabalhada, nós vamos ter 320 toneladas dia de material. Nós não temos material, temos que comprar, temos que ter dinheiro. O Paulo falou muito bem, está entrando dinheiro aí. Se esse dinheiro for colocado lá, com certeza nós teremos um retorno, certo? Agora nós estamos esperando. Criou-se uma expectativa nesse município de Criciúma
Nós temos quase mais de 800, 900 ruas por pavimentar. E se criou-se uma expectativa que é perigoso. Aonde eu tenho andado, as pessoas têm dito, olha, agora tem a usina de asfalto. Eu quero ver, eu quero ver. Então nós estamos atentos. Nós vamos cobrar, sim. E aí eu digo, eu concordo, Toninho. E eu não concordo com aquele negócio de, o loteamento mais velho, não. Acho que nós temos que ter as prioridades. E aí esse calendário, sim, aonde passa ônibus, aonde tem posto de saúde, aonde tem escola, essas são as prioridades. Nós temos lá na nossa comunidade, se fez o posto de saúde, se colocou o asfalto só na frente do posto de saúde, e aí os carros passam do posto de saúde e é um poeirão só. A turma está revoltada, quer trancar até o posto de saúde, né? Então, a gente está aguardando atentamente. Somos parceiro, queremos estar junto. Agora, temos que construir, sim, junto, um cronograma para ver onde é que está indo, onde é que está sendo feito, quem são os beneficiados. Porque senão vai virar um caos nessa cidade, né? Nós vamos ficar esperando, esperando, e aí tem bairros que estão lá à mercê. E não adianta nós ficar aí tapando o sol com a peneira. Nós temos que direcionar, sim, para aqueles casos que são prioritários. São casos que realmente necessitam de uma pavimentação. Porque não é possível nós pavimentar, como a gente veja aí, tem ruas pavimentadas que passa 2 carros por dia. Porque teve questões políticas, teve. Agora não pode ser desse tipo. Tem que ser direcionado para realmente aqueles locais onde tem um fluxo de veículos mais atuantes naquele dia, diário. Eu acho que teria que se fazer um levantamento no município de Criciúma para ver quais as ruas devidamente que são contempladas. E aí eu volto a dizer, não tenho dúvida, ruas que passam ônibus, ruas que têm posto de saúde, ruas que têm escola, creche, ali está a prioridade. E o município tem que investir nessa área. Obrigado, senhor presidente. A palavra, vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e 30. Boa noite, presidente, mesa, vereadores e vereadoras, vereadora, né? O público que nos assiste, em especial aqueles que estão nos vendo pelas redes sociais. Eu subo à tribuna essa noite para falar sobre a audiência que teve no Ministério Público, na 5ª Promotoria, inquérito civil é 3587, que trata então da rampa sul, a rampa do Terminal Central de Passageiros. A audiência aconteceu agora dia 9, às 14 horas, e contou com representantes do município, a OAB, o Bistex Mercados, a consultora Edson Damiani e o Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência. Ela foi presidida, senhor presidente, pelo doutor Alex Cruz. Então, nessa audiência foram consultadas as duas empresas, tanto o Bistec quanto o Edson Damiani, sobre a sua disposição e interesse de participar da obra, talvez através de uma PPP, talvez através de uma concessão. Então, no ato foram debatidas várias alternativas de projeto e traçado viário, tendo sido decidido, a título de encaminhamento, que o município e as empresas acima, com a participação do Conselho Municipal da Pessoa com Deficiência, irão reunir-se para discutir e elaborar um projeto, então. Ficando desde já aprazada a audiência na 5ª Promotoria para o próximo 8 de março de 2018, 14 horas. Todas as partes já estão convocadas. De nossa parte, como vereador, nós procuramos a empresa que fez o terminal e pedimos um orçamento. Quanto custaria essa rampa? Até por curiosidade, ela custaria R$ 1 milhão, vereador Toninho. R$ 1 milhão. E a esteira rolante ou a escada rolante, mais R$ 1 milhão e 300, totalizando R$ 2,3 milhões. Então, através de uma concessão, de uma PPP, eu acredito bastante viável que a gente ache uma solução para uma obra que vai beneficiar 30, 35 mil pessoas. Vários debates aconteceram nessa reunião, o que nos deixa bastante motivado para que em breve se resolva esse problema. Eu repito, um problema que vai gerar um vetor de desenvolvimento para a região do Grande Comerciário. Obrigado e boa noite. Com a palavra o vereador Daniel Freitas. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa. Vereador, Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador Aldinei Potelec. Muito obrigado, vereador. Boa noite, vereadores. Boa noite, vereadoras. Gostaria aqui de saudar especialmente o Renan Olivo, que se faz presente nesta plateia, assim como também a Ange Topanotti, que teve que sair agora para um compromisso.
mas que são membros de uma comissão que vem apoiando fortemente o Escola Sem Partido. Gostaria de saudar o Sérgio Pacheco, todos aqueles que se fazem presentes aqui, aqueles que nos acompanham via TV Cidadã, via Facebook, ao Milton. E, senhor presidente, eu vou usar o meu tempo, eu gostaria de passar na TV imagens de um evento organizado neste final de semana pela Sociedade Civil de Criciúma. Inclusive, eu, enquanto vereador proponente do Escola Sem Partido nessa casa, não fiquei nem sabendo, não fui convidado a mostrar que esse evento é uma tradução do que a nossa sociedade deseja para a educação das nossas crianças. Esse evento aconteceu, e eu vou fazer jus aqui a quem realizou, Andréa Ramos, que é quiropraxista, João Inácio Magalhães Filho, procurador federal, Paulo Enns, bancário, Karen Enns, dolar, Emeline Colombo, psicóloga, Alain Federige, administrador, Ariane Federige, publicitária, Marco Incubas, publicitário. Essas foram as pessoas que organizaram esse movimento em defesa das nossas crianças. Eles se reuniram às 9 horas no Parque das Nações e vieram caminhando pela Avenida Centenário até na Praça Nereu Ramos, mostrando, coincidentemente, tudo aquilo que o projeto Escola Sem Partido busca no seu teor enquanto aos deveres do professor. Nesse exato momento, alguns professores estão se reunindo lá na Unesc para um novo movimento, o movimento da Escola Democrática, vereadores. No dia 13, coincidentemente, num dia de sessão da Câmara de Vereadores, impossibilitando nós, vereadores, de estarmos lá discutindo também, já que eles não foram na audiência pública proposta pelo vereador Aldirei Potelec e vereador pastor Jair Alexandre. E o que eles propõem hoje lá é a Escola Democrática. Mas vejam bem o que a Escola Democrática prega. É completamente o inverso do que a Escola Sem Partido. Eu vou fazer rapidamente, eu até já fiz duas vezes a leitura dos 6 pontos que a Escola Sem Partido defende, dos deveres do professor, ou melhor, do direito dos alunos. Mas a Escola Democrática defende o inverso. O professor poderá se aproveitar da audiência cativa dos alunos para promover os seus próprios interesses, opiniões, concepções ou preferências ideológicas, religiosas, morais, políticas e partidárias. O professor poderá favorecer ou prejudicar, constranger os alunos em razão de suas convicções políticas, ideológicas, morais, religiosas ou a falta delas. O professor poderá fazer propaganda político-partidária em sala de aula, bem como incitar os seus alunos a participar de manifestações, atos públicos ou passeatas. Ao tratar de questões políticas, socioculturais e econômicas, o professor poderá omitir ou distorcer as teorias, opiniões e pontos de vista discorrentes dos seus. O professor poderá transmitir aos seus filhos ou aos dos outros as suas próprias convicções religiosas e morais. E, por fim, o professor poderá permitir que o direito assegurado nos itens anteriores sejam exercidos por estudantes ou terceiros dentro de sala de aula. Eu pergunto a vocês, meus colegas vereadores, o que nós queremos para a educação das nossas crianças, dos nossos filhos, dos nossos netos? É a escola democrática, essa que eu acabei de passar para os senhores, que eles estão discutindo sem a presença desta Casa Legislativa? Alguns vereadores estão ausentes dessa sessão para participar, mas eu não sei se alguém aqui recebeu algum convite formal. Eu não recebi. De qualquer forma, eu quero elogiar esse grupo de WhatsApp que vem se mobilizando, os vereadores Pastor Jair, vereador Aldinei Potelec, os vereadores que já se manifestaram, a primeira comissão, o vereador Antônio Manuel, o vereador Júlio Kaminski, vereador Aldinei Potelec, vereador Salésio Lima, a comissão pertinente dessa casa, deu o seu parecer, depois de mais de um mês esse projeto parado ali, tendo a possibilidade de estudar, o parecer de constitucionalidade e legalidade, para que esse projeto, esse debate, venha para essa Casa Legislativa e que nós aí tenhamos, cada um vereador, a sua consciência em relação ao destino da educação para as nossas crianças. Eu fico muito preocupado quando alguns professores fazem um evento que foi às 14 horas e às 19 horas, pelo que eu entendi, está valendo hora-aula para eles participarem lá dessa discussão. A Unesc, aqui nós temos dois professores Unesc, o vereador Zairo Casagrande e o vereador Dr. Alisson Pires.
não conheço a opinião de Vossas Excelências em relação a se é a favor, se é contrário a esse projeto, mas uma instituição não pode ter partido nesse momento, sendo que a pluralidade de ideias, de opiniões, inclusive dos próprios professores, são divergentes. Nem todos têm a mesma opinião. Portanto, eu não considero esse evento realizado na noite de hoje como um instrumento para essa discussão, um instrumento perfeito, democrático, foi realizado por esta casa, através dos vereadores, uma audiência pública, com uma representatividade de mais de 500 pessoas, a quem eu quero parabenizar, a sociedade que vem se manifestando a favor da educação de qualidade para os nossos filhos. Escola é lugar de aprendizado. Educação vem de casa. Então é isso que nós queremos, é isso que nós defendemos, e eu agradeço à Comissão de Constituição e Justiça que permitiu que esse debate venha para o plenário legislativo e que os vereadores dessa casa, que representam a sociedade, vão definir o futuro deste projeto. Ok? Então, muito obrigado pela atenção de todos, uma boa noite. Com a palavra o vereador Miri D'Agostin. Vossa Excelência dispõe de 4 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores e vereadoras, público que nos acompanha pelas redes sociais. O assunto que vem à tribuna esta noite, senhor presidente, é para falar com referência às obras do município de Criciúma, em grande maioria particular, onde os restos de materiais, o resto de concreto, areia, brita, quando são descarregados em cima da calçada, está entupindo toda a drenagem da cidade. Venho acompanhando quase diariamente e vejo que temos que ter uma fiscalização mais efetiva para acompanhar e, muitas vezes, orientar as pessoas. Até na ouvidoria dessa casa, já está chegando reclamações para que possamos fazer esse encaminhamento. Estamos aqui pedindo calçadas, mais melhorias, mas também temos acabando com aquilo que nós temos de bem, que é a nossa drenagem fluvial do município de Criciúma, principalmente no centro da cidade. Por isso, venho pedir para que possamos, vou encaminhar a partir de amanhã o requerimento ao Executivo, para ver que de forma está fiscalizando este tipo de trabalho. Precisamos ter mais qualidade de vida das pessoas, e também as redes públicas temos que preservar. Esse final de semana estive visitando o município de São Paulo, e também trago a preocupação que vi lá para cá, porque lá você vê no mercado público, aquelas feirinhas, o esgoto, o mau cheiro, o odor, e por isso pode chegar também aqui no município de Criciúma. Temos que preservar, cuidar da nossa cidade, porque quando a gente chega em Criciúma, a gente vê que tem uma cidade bonita, próspera, e por isso dar continuidade a essa qualidade de vida às pessoas. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador pastor Jair Alexandre, ausente. Com a palavra, vereador Júlio César Colombo. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Boa noite, membros da mesa, nobres vereadores, vereadora, público que nos assiste, público presente, nos assiste também pela TV Cidadã, pelo Facebook. Eu também vou na esteira do vereador Toninho e do vereador Salésio e dizer, por exemplo, nós temos lá o bairro Metropol, que tem um loteamento onde tem o posto de saúde, um bairro bacana, legal, e olha, o dia que chove é lodo, e o dia que o sol está bonito é poeira. Então, na realidade, os bairros mais ao norte do município de Criciúma, Metropol, Poço 1, Colonial, Vila Visconde, Nossa Senhora do Carmo, Vozocris, São Marcos, São José, Laranjinha, Vila Miguel, Rio Bonito, todos esses bairros também estão carentes de Laranjinha, todos esses bairros também estão carentes de pavimentação. Nós temos ali, junto à subprefeitura do Rio Maina, 30 bairros, vereador Toninho, 30 bairros. Esses 30 bairros são 298 ruas que não são pavimentadas, que perfazem um total de 77 quilômetros. Então, realmente, o prefeito Clésio Salvaro lançou um desafio para ele mesmo. Nós esperamos que, ao final dessa gestão, nós venhamos aqui
e vamos agradecê-lo e agradecê-lo muito, porque o desafio que ele lançou para ele mesmo é titânico. E não tem um canto da cidade que você vai, o Salésio Lima colocou muito bem, que as pessoas chegam e dizem assim para você: agora nós vamos ter asfalto, porque agora inauguraram a usina. Eu quero que o nosso bairro seja feito primeiro. Aí tu vai no outro bairro, a mesma coisa. Eu quero que... Vereador, qual é o bairro que vão começar? Por qual rua vão começar? Aonde vão começar? Olha, realmente o prefeito está com um bom problema. Por onde começar? É isso aí. Pela ordem, vereador Dr. Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e meio. Corrigindo, Vossa Excelência dispõe de 2 minutos e meio. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa. Em seu nome, cumprimento os demais vereadores e vereadoras, a todos que nos assistem aqui, Sérgio Pacheco, o Beto, e os que assistem em casa também através das mídias sociais da TV Cidadé. Quero pegar um gancho aqui nos discursos do vereador Miri D'Agostinho com relação ao lixo acumulado pelas construções. E nós sabemos que existem construções ecologicamente melhores, que não são tão novas assim, datadas da década de 30 já nos Estados Unidos, que é o steel framing. Não sei se vocês já ouviram falar. É uma construção baseada em chapas metálicas, revestido por uma camada de vidro ecologicamente correta, rápida de se construir, produz um isolamento acústico e térmico excelente, muito melhor que a alvenaria, e o custo, inclusive, é um pouco inferior. É que essa tecnologia ainda está engatinhando aqui no Brasil, mas nós poderíamos lançar mão ou levantar essa bandeira, inclusive, dessa nova forma de construir, porque é melhor e é ecologicamente correta. Com relação ao que o vereador Daniel Freitas colocou, da Escola Sem Partido, assim, me causa um pouquinho de estranheza essa manifestação de hoje da Escola Democrática, sendo na Unesco, sendo no auditório, poder eu trabalhar lá na Unesco, que eu sei que quando a gente precisa no auditório, tem que reservar com quase um ano de antecedência para ter acesso ao auditório, porque é muito concorrido os horários naquele auditório. Então, um pouquinho de estranheza. Mas o que me traz aqui na tribuna é justamente prestar contas com relação à Bolsa PMC. Estou substituindo a vereadora Camila do Nascimento na Bolsa PMC. Terminamos a análise de 363 bolsas de estudos, das quais 137 foram novos. Desses, pré-classificados foram 249 e desclassificados 114. Dos desclassificados, 17 eram renovações e 97 eram bolsas novas e desclassificados por falta de documentação ou porque reprovado no semestre anterior, dentre outros. Então, eu quero aqui cumprimentar o João da Silva, Marcos Machado, Kelly Nuremberg, Márcio Ney e Janaína, que foram os componentes da comissão das bolsas. E, por último, eu peguei um relatório aqui do Hospital Materno Infantil, dos atendimentos desde janeiro até agora. Foram 44.145 atendimentos, destes 48% de doenças respiratórias, 12% de doenças gastrointestinais, leia-se, doenças infectocontagiosas. Depois vou retomar esse assunto. Obrigado. Com a palavra o vereador Dailton Feuze. Vossa Excelência tem 4 minutos e 30, corrigindo o minuto era ao inverso. Minuto que eu tinha atribuído ao vereador Miri D'Agostinho era o inverso. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, o público que nos assiste, meu cordial boa noite. Primeiramente, eu queria parabenizar o presidente do nosso partido, Marcos Vieira, que no sábado foi à convenção do partido, mais de 2.000 pessoas lá em Florianópolis, e aonde foi conduzido o Marcos Vieira novamente a presidência. Então, quero parabenizar o Marco e toda a nova executiva que se formou. Quero dar os parabéns a todos. Também quero colocar sobre a usina de asfalto. A mesma expectativa que todos os vereadores têm, nós também temos, porque na inauguração vocês viram o manifesto do Imperatriz, que nós temos só no Imperatriz 13 ruas que não são pavimentadas. Essas ruas... É um problema sério. Eu moro lá naquela localidade. Então, a gente sabe, também concordo com o vereador Toninho, que a linha ANTA
é o final do município e também é esquecido por todos, e nós não somos vereadores só de um bairro, somos vereador de toda a cidade, então pode, temos sim que brigar pela Imperatriz, como temos no São Francisco, como temos toda a região da Santa Luzia, mas temos que brigar sim pela linha Anta, a linha Batista, ali no Buenos Aires, ali, eu tive semana passada, olha, é complicado. Então, esperamos, e não podemos criar uma expectativa grande, porque, como eu falei nessa tribuna, eu já falei nessa tribuna o seguinte, que nós não podemos esperar muito, porque o governo precisa de muito dinheiro, e eu já falei aqui, tem que comprar maquinário, porque a usina está aí, mas precisa de maquinário, não é só a usina, precisa de dinheiro para comprar os insumos, é muito fácil quando tem base, tu tem brita, tu tens o pó de brita. Então, o prefeito está buscando esses 30 milhões de empréstimo? Tá, mas tem que vir, não, tem que estar aprovado. Os 50 milhões do Fomplata é para o bairro São Luís. Isso vai desafogar o município. O prefeito tem que trabalhar de igual um louco, designou uma comissão para resolver isso, porque isso vem se estendendo há muito tempo. Então, esperamos que isso se resolva, esperamos que realmente aconteça. O Fomplata, esses 30 milhões, porque se esses 30 milhões vier, realmente vai dar para pavimentar muita coisa. E falando sobre o 24 horas, volto a dizer, o 24 horas não tem decisão tomada. Aquela comunidade não foi ouvida ainda. Tem que ser ouvida, tem que ser explicado, mas também lá se fechar, que o prefeito lançou aí, que fecharia das 10 às 6. Primeiro, tem que se ouvir a comunidade. E segundo, se não fechar, vereadores, todos aqui têm que tomar ciência que nós, como está lá, não dá para tocar. Precisamos urgentemente de reforma, precisamos de aparelhagem, precisamos de comprometimento do pessoal da noite, porque a pessoa da noite, não adianta nós gastar 100 mil e tu ter um péssimo atendimento à noite. Eu posso falar, porque eu vou lá consultar, levo pessoas para consultar, muitas horas tu vai lá, o médico trabalhou o dia inteiro, faz um bico no 24 da coisa, vai dormir lá. Então, temos que melhorar. Se for para ficar aberto, todos aqui são intimados a ir lá e brigar para que o atendimento seja 100%. Não adianta simplesmente estar aberto. São 100 mil por mês, tem que fazer valer esses 100 mil, porque a comunidade tem que, esse dinheiro valer a pena, não simplesmente nós gastar e a coisa não funcionar. Então, concordo com vocês, temos que realmente brigar, ver o que é melhor para a nossa comunidade. A comunidade tem que estar ciente daquilo que vai acontecer, tem que estar de acordo, não, nada vai ser empurrado de goela abaixo. Por isso, parabenizo pela discussão e eu acho que tem que ser dessa maneira. Obrigado, senhores vereadores. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti, ausente. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 4 minutos e 30. Excelentíssimo senhor presidente, seu nome, cumprimento membros da mesa, vereadora, vereadores, todos aqui presentes, todos que nos ouvem através das redes sociais em casa. Senhor presidente, eu desde o início do ano, março, mais precisamente, Venho falando muito sobre a questão do ambulatório de feridas, vereador Toninho. E tenho insistido bastante, porque a impressão que se tinha naquele momento, né, é que ele fecharia as portas por conta do repasse, que era ínfimo, para aquele local. E a gente vem cobrando, insistindo, e felizmente, né, chegando no final de ano, acho que Papai Noel existe, né? Então, a gente começa a manifestar também a nossa gratidão. Nossa gratidão. Na realidade, por conta dessa movimentação toda em relação ao ambulatório de ferida, uma verba de uma emenda que no passado havia sido veiculado e não aconteceu efetivamente até os últimos dias, né? Onde o deputado, então deputado o Vampiro, Luiz Fernando Cardoso, ele havia assumido o compromisso de liberar uma emenda de 100 mil reais, e esse ano, felizmente, essa emenda veio. Então, eu quero registrar os meus cumprimentos, meu agradecimento ao deputado Luiz Fernando Vampiro, que liberou 100 mil reais para o ambulatório de ferida. Na mesma linha, eu gostaria também de manifestar a minha gratidão a outras duas pessoas que estiveram efetivamente envolvidas nesse processo.
Porque além desses 100 mil reais, nós tivemos a felicidade de conseguir liberações na ordem de 170.190, mais 120 mil reais. Aliás, hoje, as licitações para aquisição desse material, que serão utilizados doravante em relação a esses dois contratos, foi lançado hoje, os editais de licitação. Me refiro à participação efetiva, de um empenho efetivamente realizado pelo deputado Rodrigo Minotto e também com a participação efetiva do secretário de Saúde, Vicente Caro Preso, que não limitaram esforços para tornar possível o encerramento do ano com os 390 mil reais intermediados por nós, graças a Deus, para tornar possível a continuidade do funcionamento do ambulatório de feridas. Isso é motivo de alegria. Nós temos que enaltecer. É pena que temos que fazer isso. Porque isso era para ocorrer naturalmente. Não era para a gente vir aqui ficar pedindo, requerendo, não. Mas também não podemos omitir ou fazer vista grossa ao empenho dessas pessoas, que tornaram possível a continuidade do trabalho realizado por aquelas meninas junto à Unesc, e atender 250 famílias que se utilizam daquele trabalho. Semana passada, foi atendido um assessor do vereador Aldinei. Foi atendido o assessor do vereador Aldinei, que está com problema de ferida na perna. Foi lá, foi muito bem atendido, e com um grau de satisfação muito grande, pela forma com que são tratados. Então, registro, mais uma vez, a gratidão, a alegria dessas pessoas terem se envolvido efetivamente. Um deputado vampiro que no passado havia assumido compromisso e finalmente esse ano conseguiu honrar esse compromisso, mandando 100 mil reais, na realidade foi 99.900. E agora, mais do que nunca, o apoio do Vicente Caro Preso, doutor Vicente Caro Preso, secretário de Saúde do Estado de Santa Catarina, encaminhado ou intermediado pelo vereador, pelo deputado Rodrigo Minotto, atendendo o nosso pedido, a nossa solicitação por conta dos envolvimentos. E quantas vezes tivemos que ir a Florianópolis, às nossas expensas, sem nenhuma diária recebida pela casa, que, na verdade, que se registre isso, às nossas expensas, para a gente poder viabilizar. Então, devemos encerrar o ano com 390 mil reais de material para o ambulatório de ferida, permitindo que ele continuasse os trabalhos. Então, é isso que eu gostaria de registrar. É com uma alegria muito grande que eu faço esse registro. Muito obrigado, senhor presidente. Terminado o horário político, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. 976/17, autoria vereador Zário Casagrande. Assunto: pavimentação das ruas de chão batido, localizada no bairro Jardim Angélica. Indicação 977/17, autoria do vereador Zário Casagrande. Assunto: patrulhamento e revestimento com material adequado na rua Pedro João Delfino, localizada no bairro Santo Antônio. Indicação 978/17, autoria do vereador Salésio Lima. Assunto: patrulhamento e colocação de material adequado em todas as ruas do bairro Renascer. Indicação 979/17, autoria vereador Salésio Lima. Assunto: patrulhamento e colocação de material adequado e roçada dos matos em todas as ruas do loteamento Anita Garibaldi, bairro São Luís. Indicação 980/17, autoria vereador Ademir Honorato. Assunto: compactação e colocação de material pedrisco de pedra ao redor do campo de futebol localizado no estádio José Rosso, bairro Quarta Linha, para que seja utilizado como pista de caminhada. Requerimento número 363/17, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe a esta casa legística os valores recebidos de janeiro de 2017 a outubro de 2017 referente às outorgas onerosas e quantos estão sendo investidos esses valores discriminadamente. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 364/17, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto:
envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe esta Casa Legística acerca do trabalho que está sendo realizado junto à DTT, Diretoria de Trânsito e Transporte, referente aos veículos que não respeitam as calçadas. Requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, demais vereadores e vereadora, não vou me estender muito não, mas só peço aprovação desse requerimento também, assim como outros, logicamente, mas que eu insisto em relação às calçadas, porque hoje eu presenciei uma outra cena, né, cumprimentar o Henrique, que encontra-se conosco aqui mais uma vez, o Beto, que está todas as sessões presentes. Na realidade, eu presenciei uma cena que uma senhora teve que desviar da calçada e quase foi atropelada quando ela teve que ir na Centenário, justamente porque tinha carro estacionado na calçada. Então, acho que no fundo chega a ser revoltante. Eu acho que nós precisamos, mais uma vez, ver as pessoas se acidentarem, ver as pessoas se machucarem, ver as pessoas sendo atropeladas para se preocupar. Eu acho que mais do que nunca, eu sei que eu vou continuar insistindo até ver um trabalho sendo realizado em torno disso. Eu não vou terminar esse período inteiro sem ficar insistindo por essa questão, meu vereador Salesi. Eu não sei o que está acontecendo, qual é a dificuldade de controlar, de multar. Tantas multas, já não querem viabilizar o funcionamento da usina? Então, está aí, ó, vamos lá, bastante multa. Tem bastante multa para aplicar. Para comprar material, vamos aproveitar. Tem espaço para isso. Olha os carros lá, estão fazendo as pessoas ir para a estrada e eles em cima da calçada, quem sabe a gente inverte. As pessoas começam a andar nas estradas e os carros nas calçadas. Pronto, é fácil. Agora, temos que ter uma solução. Eu não sei por que tanta dificuldade, gente. Né, vereador Zaira? Tanta dificuldade. Será que tem que ser penalizando, tem que ser multando, tem que ser tirando do bolso para ter um pouquinho de consideração pelos pedestres? Eu sei que às vezes os próprios pedestres atropelam, tá? Dificultam, ultrapassam onde não é faixa de pedestre, eu vou lhe conceder, onde não é faixa de pedestre. Mas, poxa vida, é conscientização, gente. Nós temos que mobilizar, mexer, motivar, conscientizar, educar as pessoas. Uma parte, vereador. Obrigado, vereador. Eu acho que está faltando na nossa cidade, no município, a reunião do DPFT e do DTT, da Guarda Municipal, e saber quais são as suas competências. Eu estou percebendo, vereador, que, na verdade, parece que eles não sabem a responsabilidade, se é da Guarda Municipal, DPFT, de quem é de fiscalizar. Hoje nós temos não só veículos, placas em cima das calçadas e na verdade, nada tem sido feito. Precisa melhorar muito. Eu acho que parabéns pelo seu requerimento. Que bom, vereador. Que bom que a gente recebe o seu posicionamento. E é isso aí mesmo. Eu acho que nós temos que melhorar. E só se melhora se envolvendo, participando, fiscalizando. Fiscal tem bastante. Afinal de contas, quando concordamos com a extinção da STC, foi exatamente para dar a oportunidade de colocar 50% dos então guardas municipais para a fiscalização. Não foi isso que foi definido? Aliás, projeto requerido, emenda pelo Aldinei Potelec e pelo vereador Zairo, numa reunião, inclusive, com o próprio Conseg. Ora, vamos botar o pessoal na rua. A gente sabe que está havendo fiscalização. Em muitos departamentos, em muitos lugares, em muitas secretarias. Agora, essa é fundamental, vereador. Essa é fundamental. Temos que criar conscientização. E a única forma que nós temos é cobrando, é fiscalizando, é estar na rua, pressionando. Se tiver que multar, vamos fazer o quê? Não é o que nós queremos. Sinceramente, a gente não quer isso. Mas se for o caso, se for a única forma de resolver essa situação, que assim o façam. Era isso, senhor presidente. Eu peço, gostaria, mais uma vez, que contar com o apoio de todos os vereadores. Requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 365/17, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe a essa Casa Legística se existe a possibilidade
de verificar os atendimentos dos postos de saúde que abrem somente a partir das 8 horas da manhã, pois as pessoas contribuindo às 4 horas da manhã para pegar senha de atendimento. Requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, mais uma vez uma tribuna, pedindo o apoio, né, dos vereadores, que, por incrível que pareça, isso tá, continua acontecendo. Nós temos postos de atendimento, postos de saúde, que os idosos, claro, vereador, que os idosos têm ido buscar atendimento antes do horário. A gente sabe que o horário é às 8. Gente, não precisaria eles estarem mais cedo lá. É lógico que não precisaria. No entanto, nós temos que criar um mecanismo para evitar que isso aconteça. Fala, vereador, pode ficar à vontade. Uma parte, vereador, e eu já agradecendo também, obrigado. Eu, no mandato passado, ano passado, fiz um requerimento à Secretaria de Saúde, pedindo, e tinha solucionado em parte, para, em vez de dar o número às 8 horas da manhã e as pessoas têm que ir não às 4, sim às 2, 3 horas da manhã para pegar o número, até pessoas de idade, idosas, por que que não faz assim, ó, dá um número às 5 horas da tarde, aí as pessoas vão ao posto ao meio-dia, pelo menos vai ao meio-dia e fica aguardando a vez, mas não fica pelo menos o posto está aberto, não fica ao relento na chuva, né? E também, como eu citei o ano passado, que houve um crime no bairro Cristo Redentor, que mataram duas pessoas ali na frente. Né? Então, é perigoso, e não só ali, em outros bairros também. Por sinal, em toda a cidade está perigoso. Né? Então, passa um número para dar um número às 5 horas da tarde, aí as pessoas, ou 4 horas da tarde, aí as pessoas vão ao meio-dia e ficam esperando dentro do posto de saúde, pelo menos isso. Então, é uma alternativa, vereador. É que, durante o dia... De repente, não que seja 5, mas durante o dia possa ser facilitado a entrega desses números. O que nós não podemos é deixar, segundo o vereador Ademir Honorato me cochichando aqui do lado, nós não podemos permitir que essas pessoas, idosos, né, vereador, chuva, tempo ruim, enfim, fiquem ao relento, aguardando para ser atendido. Fica à vontade, vereador. Parabéns, vereador, pelo requerimento. E também venho aqui externar a minha preocupação. O meu bairro também não é diferente. Chega lá, as pessoas marcam essa semana para o dia 20, dia 12 de dezembro, para uma consulta. Então, eu defendo, quando fui secretário, implantei, que seja a livre demanda, para que possamos atender a pessoa naquele momento que está doente, não marcar a consulta para que daqui 40 dias. Sim, mas que também não tenham que ficar às 4, 3 horas da manhã aguardando o número, né, vereador? É um absurdo esse tipo de coisa. Não é mesmo? Então, que se faça isso conforme o vereador está falando, o vereador da Jore, por que não essas pessoas, durante o dia, já peguem um número para o outro dia? Fica à vontade, vereador Salésio. Nós precisamos provocar essa situação, que não pode acontecer esse tipo de coisa, gente. Vereador Júlio, parabéns. Isso está acontecendo na cidade inteira. Só que nós temos que ter coragem. E o dinheiro público está sendo colocado na lata do lixo. Por que que eu vou dizer isso? Tem que ter um prefeito com coragem. Com coragem, nós temos postos de saúde 500 metros, um longe do outro. Nós precisamos do atendimento diário. Não adianta tu ter lá 10 postos de saúde e não ter o atendimento. Agora nós temos que ter um prefeito que tenha coragem. Chega, vou fechar um posto de saúde. Lá do lado, nós temos posto de saúde com 500 metros. Tem técnico de enfermagem, enfermeiro, médico. Mas todo mundo quer o posto de saúde do lado da casa, mas não tem um atendimento suficiente. Então o que precisa? Acaba com o número. Coloca o médico lá, de manhã, à tarde e à noite, vão fazer o atendimento, vai resolver o problema. Agora tem que ter coragem. O senhor está falando da gestão, né? A gente precisa, claro, fazer gestão para que as coisas efetivamente aconteçam. Se chegar ao ponto que houver necessidade de fechar um posto para melhor atender e atender a todos com qualidade, óbvio, é redundante até subir na tribuna e dizer que o atendimento tem que ser qualidade. Gente, isso é o óbvio. Se é para prestar o serviço, ele tem que ser bem feito. Por isso, eu gostaria de pedir mais uma vez a aprovação dos vereadores para esse requerimento. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento 366/17, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para quem encaminha esta casa legística
a planilha de demonstração dos custos de aperfeiçoamento dos profissionais da área de saúde, informando também quem são os beneficiários e qual a forma de compensação. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento 367/17, autoria vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe esta Casa Legística acerca das folgas concedidas a funcionários profissionais por conta da medição de temperatura, da temperatura nos ambientes de armazenamento de vacinas. A saber que qual a periodicidade da medição, qual o funcionamento legal que justifique o benefício, encaminhamento e relação dos responsáveis funcionários por esse trabalho dos últimos 6 meses. E em que período usufruído de folga e quais as unidades de saúde que têm salas de vacina e necessitam do trabalho de temperatura. O requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Tem? Senhor presidente, demais vereadores, peço também, né, a aprovação desse requerimento, porque me chamou a atenção algumas visitas que eu tenho feito em alguns postos de saúde. E tenho, naqueles ambientes, né, onde nem todos, né, vereador Dajori, nem todos realizam a aplicação de vacinas, né? Se é assim que se fala, né? Nem todos aplicam a vacina, mas aqueles locais onde efetivamente ocorre, existe o armazenamento delas, ok? E tem que ter uma temperatura baixa para que possa mantê-las. E nos finais de semana, especificamente, essas pessoas têm que ir nos... Tem alguém recrutado para ir lá e fazer a medição da temperatura. Óbvio. Então, acho que se perde o quê? 5 minutos? Vou exagerar, 10 minutos para fazer essa medição? 1 minuto, vereador Alisson. Não sei. Então, na realidade, o que está acontecendo? Essas pessoas vão lá, fazem a medição, né? Realizam a medição. E por conta disso, acaba recebendo uma folga. Eu não sei se essa folga é um dia, é uma semana, é 5 minutos proporcional, ou o dobro por conta do final de semana, não sei. Ocorre que existem informações extraoficiais que essas pessoas estão tendo folga de forma demasiada na nossa compreensão. De forma demasiada na nossa compreensão. Por isso, fui provocado, claro, vereador, fui provocado a fazer esse requerimento, né, me sentir na obrigação, na qualidade fiscal que sou. Fica à vontade, vereador. Boa parte, vereador. Primeiro, parabenizar pelo requerimento e realmente me causa um pouco de estranheza a notícia que o senhor nos traz, porque a questão da aferição da temperatura já é atribuição de um funcionário, ou seja, ele já é contratado especificamente para aquele tipo de atribuição, independente do dia da semana. E realmente tem que ser feito todos os dias. Porque o Programa Nacional de Imunização, o PNI, foi implantado no Brasil em 1973, é referência mundial. Então é um programa que dá certo. Seja aqui em Criciúma, no grande centro, ou lá na Amazônia, as vacinas são de qualidade porque existe o que a gente chama de cadeia de frio. O mesmo armazenamento, o transporte das vacinas, eles são iguais em todos os lugares do Brasil. Por isso que são profissionais capacitados justamente para fazer essa cadeia de frio, que é o armazenamento e o transporte dessas vacinas. Então, o profissional já é contratado especificamente para essa finalidade. Então, me causa estranheza que, apesar de ele estar fazendo o que lhe compete, ganhe uma folga extra por conta disso. Obrigado pela parte. A mim também, vereador. A mim também me causa muita estranheza. Então, exatamente em função disso, em razão disso, eu gostaria de obter a informação, descobrir qual o período, né, a periodicidade dessa medição. Gostaria de saber qual o fundamento legal que justifica efetivamente a concessão dessas folgas. Ok? Fundamento legal. Né? Eu gostaria também que encaminhasse a relação dos responsáveis, os funcionários, por esse trabalho dos últimos 6 meses, e o período usufruído de folga. E quais as unidades, efetivamente,
que obtenha essa sala, que necessita desse ambiente apropriado em termos de temperatura. Então, eu preciso dessas informações. E a única forma de ter informações é solicitando, é requerendo. E essa casa tem essa prerrogativa. Muito obrigado, senhor presidente. Eu conto com o apoio dos vereadores e a vereadora para aprovar esse requerimento. Obrigado. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável, permanece como estão. Aprovado por unanimidade. Terminado o grande expediente, passamos agora para a ordem do dia. Solicito os senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferrarese. Senhor presidente, senhores vereadores, minha questão de ordem é para convocar a Comissão de Saúde para amanhã, no horário regimental, uma reunião extraordinária da nossa comissão para encaminhar alguns projetos. Questão de ordem cedida à vereadora Camila Nascimento. Eu gostaria de convocar a Comissão de Fiscalização e Orçamento para amanhã, às 18 horas, uma reunião extraordinária. Em única discussão e votação, moção número 46/17, de autoria do vereador Zairo Casagrande, moção de aplauso ao Grupo de Teatro Cirquinho do Revirado pelos 20 anos de atividades. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da moção. Moção número 46/2017. Excelentíssimos senhores vereadores e vereadoras, requer-se à mesa, ouvido plenário, na forma regimental, o envio do expediente ao Grupo de Teatrinho de Teatro Cirquinho Revirado, da presente moção de aplauso, como segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio desses seus vereadores, vem a público aplaudir ao Grupo de Teatro Cirquinho Revirado pelos 20 anos de atividades. O grupo nasceu em 1997, quando Ionara Marques e Reveraldo Joaquim, então casados há 3 anos, resolveram dar uma guinada em suas vidas. Mandaram confeccionar uma pequena lona de circo para apresentar teatro de fantoches. O boneco mestre de cerimônias chamava-se Revirado. Daí o nome do grupo, Cirquinho do Revirado. As encenações eram, em sua maioria, clássicos de literatura infantil, contados a partir da lógica muito peculiar do Revirado. No ano 2001, o grupo realiza a montagem das peças Amor por Anexins e O Sonho de Natanael. Ambos oportunizaram ao Cirquinho uma repercussão em nível nacional, e o que gerou mais responsabilidade e, inevitavelmente, uma evolução na qualidade de seus trabalhos. Daí por diante, o Cirquinho do Revirado participa de vários festivais, editais, projetos de circulações e mostras importantes em todo o Brasil, recebendo vários prêmios. Hoje, o grupo mantém 6 peças em seu repertório e, desde sua origem, vive exclusivamente do fazer teatral. No ano de 2011, o grupo monta o espetáculo de rua intitulado Júlia. Os objetivos principais do grupo são a produção e representação das mais variadas vertentes do teatro, não se prendendo a um único estilo, porém, sem jamais perder suas características, seu modo particular de atuar diante ao seu público. Ante o exposto, ouvido plenário e atendidas as formas regimentais, requeremos que fique constado na ata da sessão legislativa a moção de aplauso ao Grupo de Teatro Cirquinho Revirado pelos seus 20 anos de atividade, enviando-lhes cópia com nossos cumprimentos. Salas das sessões, 30 de outubro de 2017. Autor, vereador Zairo Casagrande, PSD. A moção está em discussão. Com a palavra, o autor da moção, vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, mesa, vereadores, vereadora, público que nos assiste, Tato Búrigo, o Beto. Em especial, queria saudar, então, a Ionara, né, o Reveraldo e o Antônio Rossen, que trabalha com vocês.
Qualquer negócio que dura 20 anos já merece aplauso, né? Qualquer negócio. Agora, viver do teatro, isso aqui é especial nessa casa. Hoje é uma noite muito diferente, muito especial, Reveraldo. Eu quero falar um pouco, então, sobre esses artistas, a Ionara e o Reveraldo, que, como eu falei, sobrevivem do teatro há 20 anos, apresentando-se em todo o Brasil, conquistando dezenas e dezenas de premiações. Eu chego à conclusão que Criciúma tem uma grande companhia do teatro, e eu vou pegar no pé de vocês daqui a pouco. Eu digo que o teatro é um templo, onde o palco é o altar, pastor Aldinei, o ator é o sacerdote, ou o pastor, e a arte é reverenciada através do aplauso dos fiéis espectadores. Digo também que não atrás de um grande homem, mas a seu lado, e muitas vezes bem à sua frente, existe uma grande mulher, senhora Ionara. Imagino quantas vezes passou pela cabeça desses artistas parar, não seguir em frente, e esta mulher guerreira, que dá vida e movimento ao cerquinho do revirado, manteve-o firme e de pé. De tudo que eu li, é essa a conclusão que eu cheguei. Faço essa menção particular, porque nem sempre o trabalho da mulher recebe o devido reconhecimento, elas que são profissionais, esposas e mães. Então, desde 1997, olha quanto tempo faz, quando Ionara e Reveraldo iniciaram essa aventura e fazer teatro no Brasil, deve ser realmente uma aventura, eu me lembro de atores famosos, atores globais, né, que mendigam para cada peça de teatro recursos para fazer o seu trabalho. E Ionara e Reveraldo enfrentaram a tudo e a todos durante esses 20 anos. Sua última grande iniciativa, então, foi o Festival Nacional de Teatro Revirado, que foi realizado em 10 municípios da região sul do estado, em setembro. 48 apresentações, 20 grupos de teatro de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Ceará, outros, e até da Argentina. Contou com o apoio da Fundação Municipal de Cultura, Deissara. Eu gostaria que você abordasse esse aspecto. Patrocínio da Unesc, RAC Saneamento e Coperja. O festival teve todas as suas atrações gratuitas, sendo apresentadas em Forquilinha, Maracajá, Jacinto, Nova Veneza, Orleans, Criciúma, Siderópolis, Cocal e Balneário Rincão. Senhores vereadores, eu teria que ler praticamente 12 páginas de participações e premiações do Cirquinho do Revirado, tal o grande sucesso desse empreendimento, deste negócio de arte. Então, eu não faria isso com os senhores. 12 páginas de premiações nacionais. É muita coisa. Então, a conclusão é que nós temos, sim, uma grande companhia de teatro em Criciúma. E a crítica que eu quero fazer é exatamente sobre o nome, né? Por quê? Uma vez eu encontrei o ator Paulinho Micharia. Falei isso para ele. Ô, Paulinho, você é Paulinho Grandioso. Você faz um espetáculo de uma hora e meia sem uma apelação, sem uma baixaria, sem uma sacanagem. Você é grandioso e Micharia não combina com o teu nome. Você é um grande talento, um grande ator. E Cirquinho não combina com vocês. Vocês são o grande circo do revirado. Eu finalizo, então, com as palavras de Federico Garcia Lorca, que dizia que o teatro é a poesia que sai do livro e se faz humana. Parabéns, Cirquinho do Revirado, pelos 20 anos de lutas e conquistas. Obrigado, boa noite a todos. A moção continua em discussão. Com a palavra, o vereador Daniel Freitas. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite mais uma vez ao senhor presidente, aos vereadores. Eu vou ser muito breve. Sei que tanto o Reveraldo quanto a Ionara têm um compromisso na Unesc. Eles deram a informação de que estão fazendo curso de teatro na Unesc, uma faculdade. Então, Criciúma mostra que está pensando cultura, realizando cultura. E eu não poderia deixar de subir nessa tribuna, parabenizar o vereador Zário Casagrande pela lembrança dessa moção tão importante, fazer um registro que essa moção é um reconhecimento da cidade, né? Esses 17 vereadores representam a sociedade criciumense. E eu tive a oportunidade de estar à frente da Fundação Cultural e vi de perto, né, por um período, a luta que vocês enfrentam dia após dia para que esse projeto, esse sonho, se realize. As dificuldades de fazer cultura são imensas, né? Um sonho, certamente, era a gente ver o fundo de cultura sendo respeitado, para que a gente não precise passar pires a todo momento. Então, eu parabenizo o vereador Zário Casagrande e parabenizo ao Reveraldo e Ionara por esse projeto, né, pela fomentação da cultura, da arte, através do teatro, que tanto orgulha a nossa cidade e o nosso estado, por todos os lugares onde vocês passam.
Parabéns, essa moção é muito mais do que merecida. A moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. No palco. A moção foi aprovada por unanimidade. Nós vamos suspender a sessão por até 2 minutos para que possamos fazer a entrega da moção. Boa noite a todos, mais uma vez, boa noite, parabéns. Parabéns, vereador Zairo, reiterando que a moção de aplauso é um agradecimento para tudo que é feito de bom para a cidade e para os cidadãos que se mexem, né? Muita gente tem dito que nós temos efetuado muitas moções de aplauso, é que na cidade existe muito mais coisas boas do que coisas ruins. E se nós apresentarmos para a sociedade as coisas boas, vão ficar só as ruins. Então nós aqui, na condição de representantes da sociedade criciumense, através do vereador Zairo Casagrande, gostaríamos de agradecer a vocês por tudo que vocês têm feito pela arte e pela cidade de Criciúma. Vou passar agora, vou deixar livre para que vocês possam emitir algumas palavras. Obrigado. Boa noite a todos, todas, certo? É um prazer enorme para nós, do Cirquinho do Revirado. Em outro momento já ganhamos também uma moção de aplauso aqui, sempre é muito valioso. Agora também, para ver que vocês também estão nessa energia boa que o Cirquinho do Revirado, que o Festival Nacional de Teatro, que esses 20 anos de história está acontecendo. O grupo também vai ser premiado com o Prêmio Cruz e Souza do Governo do Estado de Santa Catarina. Então, é um prêmio que se dá a uma pessoa jurídica do Estado, e o Cirquinho do Revirado vai ser contemplado com o Prêmio Cruz e Souza, e também pela Academia Catarinense de Letras, ACLA, pelo conjunto da obra, né? Então, somos um grupo aqui de Criciúma. Como o vereador falou, esse ano a gente fez o primeiro Festival Nacional de Teatro, que é um festival que é o único que acontece entre Florianópolis e Porto Alegre. Então, a grandeza do evento, ele tomou uma proporção maior do que a gente imaginava, inclusive a própria questão de incentivar não só a cultura, mas o próprio comércio local, porque os atores, são mais de 100 atores, artistas que estiveram na cidade, que ficaram hospedados, que se alimentaram, que foram às compras no comércio, se hospedaram com apoio no hotel Soratur. Não pode errar de jeito nenhum. Então, a gente passou realmente o Pires, passamos os chapéu, com financiamento coletivo. Sebrae nos homenageou também como uma iniciativa pioneira na nossa região. Isso é muito legal, né, para nós também. Eu acho que manter
começar um trabalho tão árduo que é a sobrevivência de teatro, né? Que a gente vive um dia de cada vez, né? Tentativa de tocar a alma das pessoas, de tentar sensibilizar um pouco mais o ser humano para que a gente conviva não só em igualdade de pensamento, mas igualdade financeira, igualdade de direitos, e igualdade de que a gente entenda a moral e a ética da mesma forma que todos possam entender. E é nesse mundo que a gente pretende viver. A gente pretende, como já diria o próprio Leonardo Boff, a gente pretende construir o reino dos céus aqui na Terra. Não é fácil, mas é uma utopia que a gente pretende dividir e fazer com que toda a sociedade entenda que, se cada um fazer a sua parte, a gente consegue conviver com bons seres humanos. O mundo não precisa de bons vereadores, certo? E nem de bons atores, ele precisa de boas pessoas. Então, acho que o caminhar que a gente tem pela frente é esse, né? Muito obrigado pela moção, obrigada, vereador, que falou tantas palavras bonitas, e é bom a gente saber que tem gente que lê o Lorca, né, aqui nessa câmera, muito massa, muito legal mesmo, eu fiquei emocionada com as suas palavras, principalmente de pôr esse lugar da mulher também, como uma pessoa que está aí do lado o tempo todo, né? A gente não tem ninguém à frente, apesar do nome dele ser confundido com o cirquinho do Revirado, o Revirado e o Reveraldo, então tem muita gente que diz que é o cirquinho do Reveraldo. Mas é uma coisa que eu queria falar, é dessa coisa utópica. Viver de arte realmente é uma utopia. E quando a gente se dá conta de um festival como esse, que aconteceu esse ano em Criciúma, porque nós somos de Criciúma, com o apoio da Isara... É claro, eu não estou desmerecendo a moção, e eu sei que todos vocês colocam a gente num lugar de importância da cidade. Mas daí para realizar um festival onde mais de 100 artistas estiveram por aqui, gente vindo do Ceará, gente vindo da Paraíba, de Buenos Aires, de Rosário, tudo tem custo. É passagem aérea, é alimentação, é hospedagem. Ninguém trabalha de graça. E tudo isso... A gente conquistou na batalha mesmo, sabe, suando a camisa. O Soratur ali deu uma ajuda, a Unesc deu uma outra ajuda, o prefeito da Isara deu outra ajuda. A gente fez um financiamento coletivo na raça e na coragem, pedindo ajuda. E do bolso a gente tira 25 mil reais, quer dizer, a gente não sabe como é que vai tirar esse 25 mil reais, mas a gente ainda precisa de 25 mil reais para terminar de pagar cachê de atores. Então, só para dizer de que para fazer um festival não é assim, não é mágico, a gente não é mágico, né? E daí eu penso assim, ó, poxa, foram mais de 20 mil pessoas atendidas, mais de 20 mil espectadores nesses 11 municípios que a gente atendeu. Crianças que não são atendidas culturalmente, que não vão para uma sala de teatro, que não chega teatro lá no bairro deles, que não sabe o que é uma galeria de arte. Né? Então, assim, o quanto que a cultura pode transformar o ser humano, né? O quanto que a cultura pode mudar a vida daquele gurizinho que nunca tinha assistido um teatro na vida. E que, para ele, a fantasia está tão longe, porque ele está vivendo num cotidiano de traficantes, de gente que rouba, de gente que assalta, que uma irmã minha trabalha numa dessas escolas que vê criança indo com revólver para a sala. Então, assim, de repente, assistir um teatro e entrar no mundo da fantasia, a gente está proporcionando isso. Então, para finalizar, é importante isso? É. É importante e muito importante, e a gente é muito agradecido por essa moção. Mas a gente queria uma atenção maior, porque a gente pretende fazer o segundo Festival Nacional de Teatro Revirado. E que a gente não passe pelo que a gente passou esse ano para poder realizar esse evento. É um evento de 8 dias e que foi transformador na região. Então, que as instituições, que as prefeituras, e que percebam o quanto foi grande isso e que deem uma atenção diferente para a gente. Só isso. Muito obrigada.
Retomamos a sessão. Continuamos com a ordem do dia. Ó. Em única discussão e votação, o veto total aposto pelo chefe do Poder Executivo Municipal ao projeto de lei número PL 072/17, de autoria do vereador Alisson Pires, que obriga a disponibilização de álcool gel 70% para a higiene das mãos nos estabelecimentos públicos e privados acessíveis ao público. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão o veto total aposto ao projeto. Com a palavra o vereador Dr. Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, uma vez mais, demais colegas da casa e a todos que nos assistem. Com relação a esse projeto, senhor presidente, primeiro queria agradecer a legística da casa, que analisou e deu parecer pela legalidade, a todas as comissões que emitiram parecer favorável e aos demais colegas que votaram em plenária pela aprovação desse projeto. E esse projeto retornou com um veto total dele, então vou discorrer um pouquinho sobre o projeto e também discorrer sobre os pontos que foram elencados para fundamentar esse veto, para que depois nós analisemos e votemos conforme nossas consciências. Mas antes de mais nada, sendo um trabalhador da área da saúde, então, e tendo a oportunidade de legislar, faço e farei projetos de tal semelhança que tenham uma repercussão para o benefício de toda a população. Então, eu quero aqui discorrer um pouquinho sobre o histórico da lavagem das mãos e do uso do álcool gel. Ele não é tão novo assim, do século passado ainda, mas criou notoriedade em 2009, quando teve aquela pandemia da gripe H1N1, na qual tiveram algumas mortes no Brasil, mais de 2 mil mortes no Brasil naquele ano de 2009. Então, houve uma mobilização nacional a respeito daquela pandemia, o que poderia ser feito para ajudar a preveni-la ou limitar sua propagação. E o principal delas foi a higiene das mãos. Tanto é assim que os índices de infecção hospitalar naquele ano caíram drasticamente, porque as pessoas começaram a lavar as mãos e começaram a utilizar o álcool gel. Então vejam vocês da importância do uso do álcool gel. Estou falando aqui do mérito do projeto. Tive cuidado de peguei hoje, inclusive, o histórico dos atendimentos no pronto-socorro do Hospital Materno Infantil Santa Catarina, só nesse ano. Desde janeiro a outubro, tiveram 44.145 atendimentos relacionados à totalidade dos atendimentos às crianças no Hospital Materno Infantil. Destes, 48% foram doenças relacionadas a afecções respiratórias e 14% a doenças do trato gastrointestinal, leiam-se as gastroenterites, que nós sabemos que ela tem uma propagação muito maior de pessoa a pessoa por intermédio das mãos. Sendo assim, é muito importante que nós tenhamos projetos que eduquem, que façam que minimize a propagação. E geralmente a população mais afetada são as populações mais carentes. Vejo vocês que da totalidade dos atendimentos, só do Santa Catarina, 27 mil crianças tiveram essas afecções relacionadas com doenças infectocontagiosas. Então, não somente a questão do número de doenças, mas as comorbidades que vêm depois dessas doenças. Gastos com medicamentos, falta escolar, os pais, que se a criança tem, geralmente mais alguém na família também tem. E estou pegando um dado isolado só do Santa Catarina. Mas temos outros 3 hospitais na região, temos a unidade de postos básicas de saúde, que também tiveram casos semelhantes. Concedo a parte, senhor presidente. Na realidade, alguns vetos têm nos parecido que são meramente para dizer que a Câmara tem aprovado matérias que não são constitucionais, mas não vou fugir do requerimento. O que me parece é que esse veto é um contrassenso. A partir do momento que nós tivemos aquela experiência de 2009, e eu estava presidente da Fundação na época, e houve toda uma mobilização do Poder Executivo no sentido de erradicação e de incentivo
principalmente na questão da higiene das mãos, e parece que ao mesmo tempo que o governo prega por uma bela saúde e veta um projeto preventivo, há um contrassenso gritante nisso. Ora, se a partir do momento que o próprio governo ele prega uma saúde de qualidade, ele deveria também apostar na questão de prevenção, porque hoje nós sabemos que a maioria dos espaços públicos hoje já existe lá um gel para que a gente possa fazer isso. Então é muito estranho que um veto venha de encontro à saúde pública. Obrigado, senhor presidente. Eu vou mais além. Quando se trata de saúde pública e a gente fala em medidas preventivas, isso gera economia, mas a gente não quer falar em números, a gente quer falar do bem-estar da população, né? A gente está falando dos casos, a gente nem está falando da questão da mortalidade. Mas se a gente fala em questão em termos econômicos, financeiros, em números, isso gera economia, porque eu estou prevenindo uma doença prevenível, desculpa a redundância. Então, isso é algo... chega a ser um contrassenso. Mas para quem está aqui agora e nos assistindo, eu vou falar um pouquinho sobre o projeto, e eu estou aqui com o parecer do Executivo. Então, o projeto, né, de lei PL 072 estava assim redigido, no seu artigo 1º, todos os estabelecimentos locais públicos e privados acessíveis ao público no município de Criciúma deverão, como medida de saúde pública, disponibilizar para seus consumidores álcool gel 70% para a higienização das mãos. No parágrafo 1º, estabelecimentos devem manter álcool gel 70%, locais de fácil acesso e visualização. No seu artigo, no parágrafo 2º, decorre quais são os locais públicos. Né? No artigo 2º, fala que o descumprimento da lei sujeitará ao estabelecimento e infrator a penalidades. Então, o parecer aqui do Executivo, fala, né, que, em caso, a proposição acaba por atribuir inequivocadamente deveres ao Poder Executivo, leia-se, Secretaria Municipal de Saúde, que demandam grande mobilização da máquina administrativa e ainda considerável aumento de despesa, sem indicação da respectiva fonte. Desse modo, ao criar a obrigação a órgãos públicos e privados de Criciúma, disponibilização de álcool gel, ou projeto impõe também à administração o correlato dever de fiscalizar seu cumprimento, no artigo 2º, interferindo também aqui na rotina administrativa da Secretaria Municipal de Saúde. Sem dúvida, destarte que a aludida propositura recai na esfera da discricionalidade do gestor público municipal, porquanto depende da contratação e administração de serviço público de saúde, atribuição típica do Poder Executivo. Como trabalhador da saúde, então, eu posso, com propriedade, contrapor esse item, porque nós já temos a secretaria específica para isso, que é a vigilância sanitária, dentro da secretaria. Então, a vigilância sanitária ela tem como atribuição um conjunto de ações e medidas que visem diminuir, prevenir, educar a população com relação a fatores e bens que interferem na saúde pública. Já temos a Secretaria de Saúde, a sua subsecretaria, uma subsecretaria vinculada à Secretaria Municipal de Saúde, que é a Vigilância Sanitária. Ora, a Vigilância já tem seu papel, só incluiria mais um item no seu checklist, presença ou não de álcool gel naquele estabelecimento. Então, me parece, né, que não há... não estou criando nenhuma nova secretaria, muito menos incumbindo o Poder Municipal a criar novos cargos e novos... gastos para o Executivo. Lhe concedo a parte, vereador. Vereador Alisson, quero parabenizar pelo projeto. A justificativa do veto não dá nem para nós aceitar, porque não cria custo nenhum. Porque hoje, na Secretaria de Saúde, como em todas as secretarias já tem, simplesmente temos a Vigilância Sanitária, que é papel dela fiscalizar, então não justifica, não está criando gasto, está prevenindo e economizando para o município. Então, eu já, de antemão, quero dizer que sou contra o veto e parabenizo pelo projeto. Obrigado, vereador. O senhor, sendo presidente do partido, me deixa mais confortável ainda na defesa aqui do meu projeto. Muito obrigado. Eu vou mais além. Eu acho que deveria ter, por parte do Executivo, esse sim, um projeto para distribuir álcool gel às populações carentes.
pô, distribuímos álcool gel, vamos estar evitando doenças infecto-contagiosas. Algo simples. Sabe quanto custa um álcool gel? R$6 um álcool gel de 500 gramas, que dura mais de 2 meses. Então, algo irrisório. Então, senhores vereadores, vou pedir que vocês analisem a questão do veto e votem conforme as vossas consciências. Obrigado. Continua em discussão o veto aposto pelo prefeito municipal ao PL 072/17. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Prometo não me estender, presidente. Senhores vereadores, vereadoras, só gostaria muito rapidamente, só reforçar uma situação que eu acho que tem que ser frisada, efetivamente. O benefício que se tem com isso. Eu acho que esse é o ponto fundamental do projeto de Vossa Excelência. Certo? O benefício, que custo é esse? Se nós estamos investindo em saúde, se nós estamos investindo em prevenção, onde é que está o custo? Eu acho que está vendo, né, vereador Zairo, como é essa confusão de constitucionalidade, que está certo, está errado. Gente, essa casa tem a prerrogativa, sim. Onde é que está o problema? Ao invés de gerar custo para o município, nós estamos prevenindo, evitando que atendimentos médicos ocorram, evitando que tantas doenças aconteçam. Ora, Vossa Excelência, qualquer procedimento médico, não tem que lavar a mão, sabão de tudo quanto... É assim que você tem que fazer? Por que o senhor faz isso? Uma parte, vereador. Eu acho que essa confusão das competências que permeou o nosso trabalho durante o ano inteiro, mais uma vez acontece aqui. Vamos começar pelo básico, né? O executivo ele tem que executar, o legislativo vai legislar, é o que nós estamos fazendo aqui. Então, parabéns ao doutor Alisson, mais uma vez um projeto inteligente. Quantas vezes que eu ouvi, e apesar de não lavar as mãos com álcool gel, mas em todo lugar, né, tem essa recomendação, um projeto simples, sem geração de custos absolutamente, e que merece todo o nosso aplauso. Isso aí, vereador. De fato, o custo para comprar R$6, às vezes tem tanto dispêndio desnecessário, gente. Nós estamos investindo em saúde, nós estamos prevenindo a saúde, nós estamos protegendo as pessoas. Vou repetir, vereador, quantas vezes Vossa Excelência, né, na sua atividade, precisa lavar as mãos, atende um, lava a mão, atende o outro, gastando água. O senhor está gastando água, o município está gastando água. Ou seja, está aumentando o custo ainda maior do município. Eu acho que está havendo um problema seríssimo em interpretar custo e investimento. Eu acho que nós estamos investindo em saúde, vereador Toninho. Como está, vereador? Uma parte, vereador. Obrigado por suas palavras na defesa do projeto, na defesa do mérito do projeto e da questão da questão legal, da legalidade do projeto também. Porque, conforme eu falei anteriormente, o projeto, né, passou pelas comissões, mas antes passou pela legística da casa, que deu parecer favorável à legalidade. Mas suponhamos que não houvesse a legalidade. A gente também tem que pensar a questão do mérito. Devemos olhar diferente, porque a gente está falando da questão preventiva, né, da prevenção à saúde, bem-estar à população, diminuir os custos, não só para o governo, mas para aquela pessoa mais necessitada, que não dispõe de tantos recursos. E o álcool gel elimina 99% dos micro-organismos. Então, apenas 5 segundos na mão é suficiente, ele secagem rápida, elimina 99%. Então, é algo muito simples, que está aí no dia a dia. Eu acho como eu falo, um projeto simples, né, vereador Zaido? Simples, mas que vai ter um impacto positivo muito grande se ele for aprovado. Obrigado. Hoje, vereador, eu até pedi pro Vitor, o assessor, ir comprar um álcool gel, presidente, que no meu gabinete não tem. Gente, faz parte No ambiente da Câmara Geral, sim, existe, sabe? Claro, exatamente. Então, eu pedi isso pro gabinete hoje, ó, precisa ter um álcool gel. Gente, é uma coisa, parece tão, tão simples e se cria um problema tão grande e desnecessário. Um veto de algo necessário. Ratifico as suas palavras. Acho mesmo que o poder público tem que fazer um investimento forte e doar para as pessoas que não têm condições. Parabéns. Eu estou com Vossa Excelência.
Veto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. A chamada será nominal, os vereadores se dirigirão ao microfone lateral, se posicionando contra ou a favor do veto. Solicito ao senhor secretário para que faça a chamada. Vereador Ademir Honorato, pela saúde preventiva, sou contrário a esse veto do prefeito Clécio Salvaro. Vereador Aldinei Potelec. Contra o veto, presidente. Vereador Alisson Pires. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Antônio Manuel. Contra o veto, senhor presidente. Vereadora Camila do Nascimento. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Dailton Felzer. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Daniel Freitas. Sou contrário ao veto, senhor presidente. Vereadora Giovana Zanetti, ausente. Vereador Jair Alexandre, ausente. Vereador João Batista Belloli, ausente. Vereador José Paulo Ferrarese. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio Kaminski. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio César Colombo. Contra o veto. Vereador Moacir Dajore. Contra o veto. Vereador Salésio Lima. Somos contrários ao veto, senhor presidente. Vereador Miri D'Agostin. Contra o veto. Vereador Zairo Casagrande. Sempre prestigiando o trabalho legislativo, contra o veto, senhor presidente. Unânime. O veto total aposto ao PL 072/17 teve 14 rejeitado por 14 votos a zero. Em única discussão e votação, o veto parcial aposto pelo chefe do Poder Executivo Municipal ao artigo 2º do Projeto de Lei do Executivo, PL 126/17, de autoria do vereador Salésio Lima, que dá nova redação ao caput do artigo 1º e acrescenta os parágrafos 2º e 3º, renumerando o parágrafo único do artigo 4º da Lei 3.497, de 8 de dezembro de 1997, que institui a obrigatoriedade da instalação de caixa coletora de correspondência nos imóveis situados no município de Criciúma e da outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão o veto parcial. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os vereadores serão chamados nominalmente e se posicionarão contra ou a favor do veto. Solicito ao senhor secretário para que faça a chamada. Vereador Ademir Honorato, contra o veto. Vereador Aldinei Potelec. Contra o veto, presidente. Vereadora Alisson Pires. Senhor presidente, seguindo a orientação do partido, a favor do veto. Vereador Antônio Manuel.
Contra o veto. Vereadora Camila do Nascimento. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Dailton Felzer. A favor o veto, senhor presidente. Vereador Daniel Freitas. Contra o veto, senhor presidente. Vereadora Giovana Zanetti, ausente. Vereador Jair Alexandre, ausente. Vereador João Batista Belori, ausente. Vereador José Paulo Ferrarese. Contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio César Kaminski. Eu sou contra o veto, senhor presidente. Vereador Júlio César Colombo. Contra o veto. Vereador Moacir Dajore. A favor do veto, senhor presidente. Vereador Salésio Lima. Somos contra, senhor presidente. Vereador Valmir Agostinho. Contra o veto. Vereador Zário Casagrande. Senhor presidente, contra o veto. 3 contra. E 11 favoráveis. O veto parcial oposto ao PL 126/17 foi rejeitado com 11 votos contrários e 3 favoráveis. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 154/17, de autoria do vereador Zairo Casagrande, que dá nova redação ao artigo 1º da lei 1898/1983. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Obras. A Comissão de Obras opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Educação. A Comissão de Educação opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Fiscalização. A Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação e encaminhou à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei número PL 155/17, de autoria do vereador Zairo Casagrande, que denomina a rua Luiz Carlos Búrigo. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade e encaminhou à Comissão de Obras. A Comissão de Obras opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Educação. A Comissão de Educação opinou pela aprovação e encaminhou à Comissão de Fiscalização. A Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação e encaminhou a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra o autor do projeto, vereador Zário Casagrande. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Rapidamente, senhor presidente, saudar o Tato Búrigo aqui, que representa a família Honório Búrigo. Eu acho que a Câmara, esse ano, ganhou musculatura para discutir vários temas que eram paradigmas. Essa é uma daquelas três ruas, vereador Toninho, que, depois que cortaram a base do U, viraram duplas, ruas com o mesmo nome. Então, o maestro Alter Cascais ficou com a sua rua e o Luiz Carlos Búrigo ficou com a sua rua. Duas ruas paralelas, segundo o Código de Comunicação do Ministério das Comunicações, não podem ter o mesmo nome. Então, se nós estamos tendo coragem de enfrentar esses problemas e resolvê-los, ao mesmo tempo homenageando a quem merecia muito essa homenagem. Parabéns à família Búrigo. Obrigado. Projeto continua em votação. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. O projeto foi aprovado por unanimidade.
Ordem do dia da próxima sessão. Voto ao PL 071/17. E PL 131/17. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 14 de novembro, decorrente terça-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.